O final do capítulo 5 do livro do Deuteronômio nos apresenta o momento onde Moisés recebe, então, aquelas que são as tábuas da lei. As duas tábuas, cada uma com 5 dos mandamentos, né? Lembrando que aqui eles são apresentados de maneira extensa, né? Mas provavelmente eles estavam de maneira reduzida, né? Aqui é interessante quando nós falamos tábuas da lei, que para a gente tábua parece que é madeira, né? Mas aqui é um negócio que é plano, quer dizer, é uma lastra de pedra, uma pedra que é plana, e sobre ela foi escrito, foi talhado, foi colocado de algum jeito. Aqui é dito que Deus escreveu esses mandamentos e entregou a Moisés. E eu quero me deter somente a esse detalhe, tá? Não diz respeito especificamente, como nós vemos em alguns filmes, né, a mão de Deus que vai fazendo a sua caligrafia sobre as pedras ali, marcando com relâmpagos, né? Nós estamos diante de uma interpretação. É claro que isso que quem escreveu esses mandamentos nessas pedras foi o próprio Moisés. Mas o povo, quando recebe isso e diz que Deus escreveu e entregou a Moisés, tem em vista o seguinte, que o conteúdo é de Deus. Então, aquilo que está impresso é de Deus. O gesto de imprimir, aí é outra coisa. É a mesma coisa quando a gente visita alguém, já aconteceu muitas vezes comigo, e de repente aquela visita faz tão bem para a pessoa que ela diz, foi uma visita de Deus. Deus está presente na visita, porque esse foi o motivo pelo qual eu estava lá, mas quem foi, fui eu. Quem ela tocou, fui eu. Em outros tempos, né, quem abraçou, fui eu. É exatamente esse o sentido de entender. Qual é aquele que faz e qual é aquele que de verdade fez com que fosse feito? É essa a diferença aqui. Essas duas tábuas da lei, depois elas vão desaparecer. Hoje em dia a gente encontra, inclusive, vídeos por aí contando onde é que foi parar e essa é sempre uma pergunta arqueológica a ser colocada. Onde é que estão as tábuas da lei? Elas tinham sido colocadas dentro da arca. E a arca, depois do reinado de Salomão, nós não temos mais notícia. Aliás, durante o reinado de Salomão, nós temos a notícia de que ela foi colocada no templo e a próxima notícia é exatamente na destruição de Jerusalém, que não estava lá mais, não estava ali. E o que nós sabemos disso? Quase que nada. Ela desapareceu por algum motivo, provavelmente no meio de tantas guerras. Mas o mais importante não era ela, o importante é aquilo que estava escrito nela e que nós encontramos aqui. Os 10 mandamentos que funcionam como orientação de vida para cada um de nós. Entregue a Moisés, para que Moisés entregue ao povo. E essa passagem da lei é exatamente aquilo que Deus nos pede para fazer com a sua graça. Que nós também sejamos, né, canais que entregam aos outros aquilo que Ele nos entregou. Talvez essa seja a síntese no Novo Testamento. De graça recebeis, de graça deveis também dar.